Stand clear of the closing doors, please. Olá! Mais um episódio do YouTube aqui em Nova York. E hoje eu tô com uma convidada muito especial, que é a Paty. Ela é personal trainer e faz um trabalho incrível aqui em Nova York. Então eu fiz questão de convidar ela para ela contar um pouquinho da história para vocês. Obrigada. Obrigada a você. Paty, conta pra eles, quando e por que você mudou pra Nova York? Eu mudei pra Nova York há 4 anos atrás, em 2013. Meu marido recebeu uma proposta pra gente se mudar pra cá, então ele não pensou duas vezes. Seria muito bom pra promoção dele, então nós viemos pra cá. Você é de Brasília, né? Sou de Brasília. E lá você era personal trainer? Não, nada a ver. Eu sou formada em administração, com habilitação em comércio exterior. Então, minha vida inteira trabalhei com isso. E nunca sonhei em ser personal trainer, né? Mas então, você sempre treinou? Sempre treinei. Há 10 anos eu treino, eu sigo dieta. Então, assim, já levava um estilo de vida saudável, né? Mas eu sempre trabalhei com administração, nunca fui personal. Entendi. E aí, como que foi essa mudança de carreira? Você chegou em Nova York e falou, e agora? Fazer o quê? Então, assim que eu cheguei aqui, eu não tinha noção nenhuma do que eu ia fazer, né? Eu cheguei aqui só com o intuito mesmo de estudar. Um belo dia, tava treinando na academia e um coordenador de personal training me perguntou, vem cá, você é personal trainer? Eu, não, por quê? Não, porque você leva jeito, você tem um corpo bonito, você treina com técnica. Ele falou, você gostaria de trabalhar com personal trainer? Eu falei assim, olha, como assim? Né? Aí ele falou, olha, aqui na academia nós oferecemos um serviço pra quem tem vontade de ser personal trainer, a gente paga o custo de personal trainer. E você trabalha pra gente, seria como uma troca de favores. Aí eu aceitei o serviço, né? Só que, na verdade, eu fazia mais serviço de telemarketing do que personal trainer. Eles faziam a gente ficar ligando pros clientes, oferecendo serviço de personal, então recebia muito telefone na cara, era muita gente grossa, falando, não, não pedi pra ligar, liga daqui a pouco, não sei o quê. Espertinhos, né? Eu fiquei muito frustrada, porque eu não tava botando a mão na massa, eu não tava trabalhando com o que eu queria de verdade. Não deu um mês de trabalho nessa academia, eu pedi pra sair. E por fora, eu continuei pagando meu curso de personal training. Nos Estados Unidos tem várias categorias de certificações. E eu tirei uma das melhores, que chama ACE. Como que é? Quanto tempo de curso? O curso, tudo é online. Só no dia da prova, né, que você faz, são 150 questões. Muito difícil, sobre todos os assuntos imagináveis da vida. Sério? De anatomia, fisiologia do exercício, enfim. Aí você foi trabalhar em alguma academia ou você... Não. Então, como eu já tinha uma experiência de trabalhar em academia, vi como era mais ou menos, e eu falei assim, bem, não é isso que eu quero pra mim. Eu resolvi trabalhar como particular, né? Trabalhar com alunos na academia do prédio, trabalhar no parque ou na própria casa, pelo menos, porque dá pra fazer treino funcional com pouco espaço. Eu levo todos os meus equipamentos. Como você conseguiu essas alunas no início? É difícil, né? A gente tá em outro país. Tudo começou com uma amiga minha. Eu comecei a treinar essa minha amiga e essa minha amiga falou pra uma outra amiga que tava à procura de personal, que aí essa outra amiga falou pra uma outra amiga, foi tudo de boca a boca até que tomou uma proporção que todo mundo já tava me contactando pra poder trabalhar e eu não esperava. Foi um boom, assim. Eu não fiz uma publicidade, eu não divulguei meu trabalho. Foi tudo boca a boca. Se vocês entrarem no Instagram dela, vocês vão ver o corpite que ela tem, o estilo de aula que ela dá, que tudo é muito bom. O seu trabalho também não é à toa que as pessoas te procuram, né, Paty? E eu também tenho certificação de CrossFit, né? Então eu tento colocar um pouco dentro das minhas aulas, um pouco do CrossFit, que são os movimentos mais funcionais, um treino funcional, né? Eu fiquei encantada com o trabalho da Paty, porque assim, lá em São Paulo eu fazia CrossFit, aqui em Nova York eu cheguei a fazer CrossFit, mas eu não curto muito o levantamento de peso, barra, eu não gosto, não quero ficar tipo fortona, eu prefiro perder no aeróbico, fazer o endurance, né, que eles falam aqui. Isso, que é mais um treino funcional, né, junto com condicionamento físico, você corre, pula corda, pula caixa, coração tá pra trás. Eu prefiro muito mais esse estilo do que o CrossFit com barra. Então, quando eu conheci o trabalho da Paty, eu fiquei muito encantada. Por isso que eu tô amando fazer com ela e eu recomendo muito. Como que é o seu estilo de treino, a sua rotina, a sua alimentação? Então, eu treino CrossFit alguns dias da semana, quando eu tenho tempo, uma brechinha entre um aluno e outro, eu tento fazer um treino de musculação na academia, porque é importante esse fortalecimento, né? Por exemplo, eu tenho um sítio no meu ombro, então sempre tenho que estar fortalecendo pra não lesionar ou machucar. Apesar de já fazer CrossFit há 5 anos, né? Nunca teve machucado.
trabalho, justamente porque eu prezo muita técnica, eu tenho muito cuidado com isso, mas eu treino de segunda a sábado, tiro só um ou dois dias de descanso, depende. Gente, eu fico muito... Meu sonho era ter essa, por exemplo, disciplina. Olha o que me aconteceu hoje. Minha programação era em treinar hoje, depois de uma aluna, e deu um problema no metrô, eu não consegui chegar ao CrossFit a tempo da aula. Então o que eu fiz? Em casa mesmo fiz o meu treino. Eu admiro muito essa disciplina. Eu já sou assim, ih, o trem quebrou, agora que eu vou bem. Não foi com uma minha. Mas quando você quer, você não tem desculpa, né? E eu também sigo dieta. Assim, eu não sou restrita, eu já passei dessa fase em que eu levava marmita pra festa. Eu tiro um dia ou uma refeição off, né? Eu tiro um dia só pra comer o que eu tô com vontade. Lógico, eu não me jogo assim, né? Como o que eu tô com vontade de comer. Talvez tomar um vinho, que eu gosto muito. Então eu tomo uma tacinha de vinho. Permito comer talvez uma pizza, um hambúrguer. Uma tacinha. Não, eu... Uma tacinha. Não, que o meu limite, deixa eu contar, são duas taças depois disso. Ai, eu fico tonta. Eu ia adorar, assim, eu falo, gente, meu sonho era beber duas e já tá bem. Eu bebo duas e não dá nem cheiro aí. Não, é porque eu por ser justamente muito restrita e tá acostumada com esse estilo de vida saudável. Quando eu vejo, tipo, o final de semana chegou e às vezes o final de semana tem que preparar as aulas pra semana, então não dá tempo de aproveitar muito, beber muito, curtir muito. Você tem alguma dica pra passar pra você? Assim, que é essencial. O que o bom de Nova York é, né? Que você tem várias opções. Você pode comer do junk food, a opção saudável, orgânico, enfim. Cara, se você tá em Nova York, se você vem pra Nova York e você é uma pessoa de estilo saudável, lógico, você vai comer uma besteira ali, uma novidade ali, uma coisa, um cookie, um sorvete, algo que você recebe sempre dicas aqui da Bruna. E também restaurantes, lugares mais saudáveis, porque tem várias opções saudáveis em Nova York. Então, assim, se você poder comer salada, grelhados, evitar muita fritura, porque aqui tem de tudo, né? Então, eu sempre dou preferência ao comer o mais saudável possível. Então, quando eu saio pra comer em restaurante, eu pego o cardápio e olho, qual a opção mais saudável que tem nesse cardápio? No início da minha dieta, que como há 10 anos eu faço dieta, foi muito difícil. Eu levei em torno de uns 3 anos pra poder entender o que é isso. É, cheguei no final de semana, minha amiga, ah, vamos pro restaurante, vamos. Então, eu comia de tudo, passava o final de semana bebendo vinho, que nem uma louca. Aí chegava segunda-feira, começava a dieta normal. Então, tipo assim, minha dieta ia de segunda a quinta, sabe? Aí chegava sexta, sábado, domingo e enchia pro saco. Eu sou assim. Não adianta nada. Eu falei que eu só vou conseguir ser disciplinada se ela bater na minha porta aqui todo dia. Bruna, vamos treinar. E eu conseguiria, mas... Então hoje você é muito feliz fazendo o que você faz, porque você tá trabalhando com uma coisa que você ama fazer, né? Eu me redescobri, né? Na verdade, eu nunca imaginei que um dia eu seria personal trainer. E hoje, proporcionar essa autoestima para as minhas alunas não tem preço, sabe? Falar, nossa, eu tô magra, olha, tô vendo um bíceps aqui, nossa, eu tô feliz, olha, minha barriga tá diminuindo, tô desinchando, tô ficando mais tonificada. Receber esse feedback das minhas alunas não tem preço. Então, eu sou completamente grata por Nova York ter me transformado em uma outra Patrícia, sabe? Parabéns, obrigada. Parabéns. Qual é a sua NYCT? O que você sempre recomenda pros seus amigos que vêm pra cá? Enfim, o que você acha que é a melhor dica de Nova York? A minha melhor dica sempre é a dica mais saudável, né? Tá bom, é. Pode dar, a gente gosta então, também, né? Aproveitem os parques de Nova York, sabe? Aproveita daquele corridão gostoso. Se você gosta de comer, lógico, se permita comer uma besteirinha ou outra, mas procure conhecer restaurantes também saudáveis. Assim, acho que essa é a minha dica. Seja saudável em Nova York. É, tem como, né? Tem como. Mas obrigada, adorei essa participação. Foi muito bom. E, gente, quem vai pra Nova York e quiser morrer, porque ela definitivamente me mata, mas vale muito a pena, fala com a Paty. Ela é ótima e eu super recomendo. Quando eu tô treinando com a Paty no parque, ao ar livre, as pessoas passam, eu fico roxa, vermelha, suando. As pessoas passam e ficam, gol, gol, tipo, me incentivando. Acho que eles confundam, porque a Paty fica general, assim, vai, Bruna, 10 burpees, 20 burpees, sei lá o quê. Não posso dar moleza, não. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do nosso bate-papo. A gente se vê na semana que vem com mais novidades pra vocês. Tchau. Beijo. Trabalho do meu marido e então é. Não sei. Calma, gente. Você tá vendo como eu fico quando eu gravo sozinha, né? Sério, eu tô. Gente, ela tá suando. Gente, quem diria? Olha isso, tá vendo? Vida de youtuber não é fácil.